Aqui atrás de mim tem quase 7 toneladas de Nelore da Dourada, isso mesmo. São aqueles quase 10% de um leilão que o Chico Azenha e a família prepararam para o período de 15 a 22 de agosto para o seu 19º evento comercial. Anualmente, ele tem 100 reprodutores com a mais alta avaliação em todas as tecnologias embutidas, e aí alguns deles se destacam em avaliação dentro do Gene Plus, na avaliação de carcaça, acabam gerando interesse de um monte de gente, inclusive centrais de sêmen, e eles estão aqui. Passaram de 930 quilos de média já e estão aguardando este grande evento do dia 15 ao dia 20, o shopping a preço fixo. E aí, no dia 22, o leilão Nelore da Dourada, que o Canal do Boi vai mostrar na noite de segunda-feira, a partir de 8 horas, com a organização da Leilosul. Aqui não é só peso, não. Aqui é um pacote completo de Nelore, do Nelore da Dourada.